que me dê a mão. Desejo a todos os cidadãos e cidadãs da cidade de João Pessoa que a gente tenha um final de ano repleto de muita alegria, de muita felicidade, muitas realizações, que o espírito natalino ele possa contaminar, contagiar toda a população e de forma muito plena a gente consiga projetar os nossos planos para 2010 de forma muito transparente, de forma ousada, que eu acho que a ousadia é uma qualidade fundamental do ser humano, e que aqui da Câmara Municipal a gente possa também continuar contribuindo com o nosso mandato, no rumo das transformações que a gente espera, contribuindo com os projetos de lei, com os requerimentos, agradecendo toda a equipe da assessoria, também a equipe da Câmara Municipal, que eu acho que trabalha de forma constante para que os vereadores e as vereadoras elas possam ter essa condição de chegar na tribuna, de expor o seu ponto de vista, de fazer o seu pronunciamento, de apresentar o seu projeto e, de certa forma, a população, eu acho que tem acompanhado de forma permanente esse trabalho aqui da Câmara Municipal e, nesse momento de balanço, a gente se sente honrado em fazer parte desse processo. Nosso mandato se sente também contemplado com todas as ações que foram colocadas através desta tribuna e que com certeza a gente possa continuar trilhando esse caminho para o ano de 2010. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Nossos passos pelo chão vão ficar. Eu gostaria de dizer a todo o pessoal de João Pessoa que foi um ano difícil para quem está chegando pela primeira vez no parlamento, mas desejando para o pessoense, assim creio eu, agora mesmo saí do meu discurso, que para o ano, que seja um ano da política, mas que seja um ano de uma política leal e que João Pessoa, principalmente o estado da Paraíba, possa desenvolver em 2010. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Gostaria de agradecer a toda a população de João Pessoa, a meus pares aqui na Câmara Municipal, aos funcionários, à TV Câmara, pela colaboração que tem dado ao vereador Mangueira no seu mandato, e dizer que foram mais de 600 requerimentos aprovados para o bem-estar e o desenvolvimento da cidade de João Pessoa. 56 emendas na LDO, e espero que Deus continue me dando humildade e me dando perseverança para continuar com esse trabalho. E dizer às pessoas que eu desejo a todos um feliz Natal e que o nosso Criador faça com que todos tenham mais paz, harmonia e solidariedade. São os votos do vereador Mangueira. Como todo dia nasce novo em cada amanhecer, marcas do que se foi. Eu gostaria primeiro de começar a fazer um balanço sobre o meu 2009. Foi um 2009 maravilhoso, um 2009 onde teve vários projetos aprovados, como primeiros socorros, como a baixa da Energisa, não só para a minha cidade natal, João Pessoa, que eu tanto amo, que eu tanto respeito os pessoais, como extensivo também essa baixa de 15% para toda João Pessoa, como agora o projeto da dislexia que foi aprovado, das bariátricas que foi aprovado, para uso indevido dos computadores, vários requerimentos de ruas. Então eu estou muito feliz, é um balanço que eu faço de muita felicidade e projetos que beneficiam João Pessoa. E agora a minha mensagem de Natal é que Jesus abençoe a todos, Jesus dê muita saúde, muita paz, muita luz. Jesus abençoe, eu desejo um feliz Natal aos funcionários dessa casa maravilhosa que me acolheram tão bem, aos jornalistas, aos meus pares, a todos os pessoenses, e que esse espírito natalino, esse espírito maravilhoso que brota no coração de cada um, porque Natal não é compra e venda de presentes, Natal é o nascimento de Cristo, é o nascimento do Rei, que mesmo sendo Rei, nasceu numa manjedoura, numa simples manjedoura. Então que esse espírito natalino, esse espírito de humildade que Jesus deixou aqui na terra, se estenda por todo o ano, não seja só nessa época de Natal, e sim por todo o ano. Um feliz Natal a todos os pessoenses e um próspero ano novo, com saúde, com paz e com luz. Sonhos que vamos ter, todo dia nasce novo em cada amanhecer. Este ano. Eu quero primeiramente desejar a todos os pessoenses que tenham um ano de 2010 repleto de felicidade, que a nossa cidade possa contribuir principalmente para o bem-estar da nossa população e que o nosso prefeito e que a nossa Câmara
representado principalmente pelo nosso presidente Duval Ferreira, possa fazer muito mais pelos nossos cidadãos e que a cidade, principalmente os pessoenses, se sintam orgulhosos de ser pessoense e paraibano. Quero paz no meu coração. Quem quiser ter um amigo que me dê a mão. Eu vou desejar a todos, quer dizer, primeiramente fazer uma avaliação do desempenho da Câmara este ano. A Câmara hoje, esse ano, foi muito bem, porque durante todo esse período só teve duas sessões declaratórias. Isso aí é muito importante, quer dizer, apesar de muitos calouros que entraram nesse mandato agora de vereador, mas foi um desempenho positivo. E aproveitar o ensejo para desejar a todo o povo de João Pessoa um Feliz Natal e um Ano Novo cheio de felicidade. E isso incluindo todos os bairros, inclusive o Padre Zé, 13 de Maio, Mandacaru, Roge, que é o bairro de maior desempenho do vereador João dos Santos. Então, Feliz Natal e um 2010 com muitas realizações. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Desejar à população de João Pessoa um Feliz Natal, um próximo ano novo cheio de paz, harmonia, né, felicidades, que as realizações, os desejos de toda a população possa ser realizado no seu dia a dia. Isso é muito importante para que todos, né, tenhamos aí um Natal cheio de paz, cheio de felicidade e de realizações. Mas no mais dizer, né, da nossa alegria, do nosso mandato no decorrer desse ano, nós procuramos fazer o que a população nos solicitou. Foram vários os projetos, foram vários os requerimentos que nós apresentamos no decorrer deste ano de 2009. Isso é muito importante porque valorizou a população, valorizou o trabalhador em educação, valorizou o servidor público municipal, estadual e federal. Foram várias as discussões emanadas aí do nosso mandato. A preocupação, como eu disse, primeiramente com o servidor, buscando aí melhores condições de trabalho, buscando aí melhores condições salariais, buscando principalmente, né, um desejo antigo do servidor, que é exatamente o plano de carga, carreira e salário. Esse é um objetivo do nosso mandato. Parabéns e, mais uma vez, um Feliz Natal cheio de paz, harmonia, tá certo? E que todos possam, né, se confraternizar, porque isso é muito importante para que a gente possa ter um ano novo mais tranquilo e que essas realizações possam ser todas atendidas. Eu desejo, com muita fé, tá certo, no grande Deus, que tudo isso será realizado. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter, como todo dia nasce, novo em cada amanhecer. Este ano de 2009 foi um ano de muito avanço nas políticas públicas do nosso município, aqui de João Pessoa, e nós queremos desejar a todos os pessoenses que este Natal seja de muita alegria, de muita felicidade, muita harmonia familiar, que as pessoas que estavam divididas consigam se unir novamente, as pessoas que estavam em atritos, em desamor, consigam realmente se reencontrar. E, principalmente, nós queremos que o Senhor Jesus, ele se faça presente no coração de cada um. Eu desejo a todos os pessoenses um Feliz Natal, desejo um feliz Ano Novo para todos e com sua família, e muita prosperidade e muita saúde. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter, por todo dia. Gente, esse ano foi um ano de muitos desafios, porém muitas vitórias, né? Trabalhamos muito em cima da educação, demos visibilidade para a questão da importância da educação integral nos dois expedientes para nossas crianças, para livrarem elas das ruas e da violência, né? A questão toda contra a pedofilia, contra a pornografia. Fizemos um mandato em defesa da vida e da família. Ano que vem estamos aí com esperança e com muita fé em Deus, que vai ser melhor ainda, para a glória de Deus, né? E eu quero deixar aqui um abraço, um Feliz Natal.
um próspero ano novo para todas as pessoas que nos ouvem nesse momento, principalmente também para as pessoas com deficiência, né? E aqui eu desejo um feliz ano novo para todos os surdos, para todas as pessoas com deficiência. Que Deus abençoe vocês. E ano que vem estaremos aí nessa luta firme e forte. O que eu desejo para todos aqueles que realmente moram em João Pessoa, que se estendendo até toda a Paraíba, eu desejo um feliz Natal, cheio de muita saúde, muita paz e muita prosperidade. E que principalmente Deus esteja em primeiro lugar na casa de vocês, na vida de vocês. Esse é o desejo do presidente Duval Ferreira, da Câmara Municipal de João Pessoa, como também de todos os vereadores. Um feliz Natal, cheio de muita paz e muito amor. Olha, nós temos várias perspectivas para 2010. Primeiro, nós esperamos que realmente seja feita aquilo que não foi feito em 2009. Os projetos que não foram entrados, aqueles que estão sendo criados, aqueles que estão sendo analisados, para que João Pessoa tenha dias melhores. Então, aguardamos para que 2010 seja bem melhor do que 2009, que estamos findando esse 2009. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Nossos passos pelo chão vão ficar. Eu gostaria, nessa oportunidade, de desejar a todos os pessoenses, a todos que fazem e que moram na cidade de João Pessoa, um feliz 2010, cheio de paz, de amor, de muita união, e que Deus possa entrar em todos os lares com Maria e que possa abençoar todas as famílias pessoenses. Com relação à Câmara Municipal, foi um ano muito produtivo, onde a Câmara toda trabalhou e trabalhou de forma efetiva, a mesa diretora, parabenizar toda a mesa que trabalhou e sempre procurou trazer para a Câmara Municipal, para os debates, não é? Algo de muita importância. E todos os vereadores participaram, apresentando projetos, requerimentos e sempre visitando as comunidades, os bairros, de forma efetiva. Então, a Câmara está de parabéns e toda a mesa diretora da Câmara por ter passado o ano de 2009 produzindo para a cidade de João Pessoa. Como todo dia nasce novo em cada amanhecer, marcas do que se foi. Eu queria aproveitar esse final de ano para fazer um rápido balanço do meu mandato no ano de 2009. Quantitativamente, eu posso dizer que eu fui um dos bem-sucedidos vereadores aqui nesse mandato. Me esforcei bastante, apresentei mais de 70 projetos de leis, mais de 3 mil requerimentos, mais de 200 emendas ao orçamento. Tudo isso, esforço do meu trabalho, da minha luta e da minha interação com a sociedade pessoense. Então, eu queria dedicar todo esse esforço, meu trabalho do ano todo, a você, que me apoiou, que compartilhou, que sugeriu, que criticou. E esse esforço todo eu ofereço a você. Queria agradecer a Deus por ter me dado saúde, coragem de lutar. E queria aproveitar esse instante para desejar a você um feliz Natal, cheio de paz, prosperidade, saúde e muita saúde, para que o ano que entra nós possamos estar de novo no batente, lutando para fazer política com P maiúsculo, para fazer política no sentido que eu entendo, que é a arte de fazer o bem comum. Muito obrigado a todos, um grande abraço, um feliz ano novo. Somos que vamos ter,
Tivemos um ano muito bom, esse ano 2009, onde a Câmara foi bastante produtiva, muitos projetos. Começamos o ano com audiência pública. Eu levei a Câmara até, o vereador Corujim levou a Câmara até Mangabeira para que possamos discutir lá onde discutimos o trânsito do nosso bairro. O trânsito hoje que é caótico. E a gente vai discutir porque o prefeito já tem um projeto para aquele bairro de mão única e a gente quis ouvir a população e levamos a Câmara até Mangabeira. Também levamos a Câmara para discutir as escrituras das casas, para cobrar a escritura das casas, a CEAP, que foi pago há 15 anos, pagaram, já foram pagas as casas e até hoje não tem essas escrituras. Nós levamos lá para Mangabeira cobrar as escrituras das casas. Também outra audiência pública nossa foi em relação à deficiência da entrega de correspondência. Nós temos a central de distribuidora lá e muitos moradores vão até a central de distribuidora pegar sua correspondência, porque não chega até sua casa. Isso aí também nós levamos até Mangabeira para discutir. E outros projetos que nós temos apresentado durante essa sessão legislativa do ano 2009, um dos projetos é de regulamentação de ciclovia. Eu apresentei emendas o ano passado, onde eu passei aqui alguns meses, para a ciclovia, e está sendo construída ciclovia na Ilha do Souto Maior, e toda João Pessoa a gente está vendo que está sendo construída muita ciclovia, e nós apresentamos um projeto para regulamentar a ciclovia, para que o ciclista tenha segurança na sua faixa, que não seja invadida pelos carros, nem o ciclista invada a faixa dos carros. Isso aí é toda a nossa preocupação, entre outros projetos que a gente está apresentando, também preocupado com a poluição visual. Nós apresentamos projetos para que padronizasse as placas, essas placas que poluem a nossa cidade, a gente tenha medidas corretas para faixa e placas para nossa cidade, para que não seja tanto poluído, que a gente vê os bairros e a cidade sendo poluída. Natal é um momento bom de confraternização, que esse Natal sirva de exemplo para que a gente tem um ano melhor, esse ano de 2010, de muita paz, felicidade, principalmente nessa casa que a gente vai enfrentar muitas decisões, e que 2010 seja muitas conquistas, como nós tivemos esse ano, seja de mais conquista esse 2010. É o que eu desejo para toda João Pessoa. O tempo passa. Foi um ano de aprendizado, um ano que nós pudemos legislar em favor do povo pessoense. Apresentamos diversos projetos de lei que beneficiaram a população de João Pessoa. É exemplo das crianças e dos adolescentes. Conseguimos implantar nas escolas municipais o badminton, que é um esporte olímpico, que vai ter o centro norte-nordeste aqui na Paraíba, possivelmente. A Paraíba está lutando para isso. Conseguimos também sancionar, o prefeito Ricardo Coutinho sancionou um projeto de nossa autoria, o escotismo nas escolas municipais, que serve de complemento educacional. O movimento escoteiro é um movimento sadio, um movimento educacional, que em vez das crianças estarem nas ruas, elas estarão nas escolas praticando esse movimento sadio, que é o movimento do escotismo. E tantos outros incentivamos o esporte para que nossas crianças curem atividades saudáveis, que venham a ocupar suas mesas, para que elas não fiquem nas ruas, como já falei, fazendo coisas que não devem. Também apresentamos cerca de 60 emendas à LDO no meio do ano, agora cerca de 100 emendas à LOA, certo? Apresentando diversos requerimentos para benefício da população de João Pessoa, na área de infraestrutura, na área de iluminação pública, calçamento de ruas e diversas outras atividades. E quero desejar um Feliz Natal, um próspero ano novo, repleto de qualidade de vida. E continuarei aqui lutando para que a cada ano seja melhor que o outro. Cada ano o vereador Felipe Leitão possa contribuir para melhorar a qualidade de vida do povo pessoense. Este ano quero paz no meu coração. Quem quiser ter um amigo que me dê a mão. Mais um Natal, e nós que fazemos a Câmara Municipal de João Pessoa, com muito orgulho, a atual legislatura, só temos que agradecer a todo o povo pessoense a generosidade de todos para conosco. E dizer que a Câmara cumpriu, graças às bênçãos de Deus, o seu papel. Eu gostaria de poder chegar a cada resíduo natal refleta de muita paz e muita saúde.
E eu tenho certeza que mesmo aqueles que porventura estejam nesse momento nos ouvindo, estejam sofrendo, achando que por não ter um presente para dar, que por não ter um recursos para poder comprar alguma coisa, lembre-se que o mais importante é ter a presença de Deus em sua casa e ter as suas bênçãos, para que a sua família tenha saúde, tenha paz e tenha tranquilidade. E que use aquilo que eu considero de fundamental importância, a instituição família, porque um ser humano que consegue ter uma família já é um abençoado por Deus. E é com essa família, com a força dessa família, que eu tenho certeza que ele vai conseguir suplantar todos os obstáculos. Uma grande noite de Natal para todas as famílias da cidade de João Pessoa. E, por que não, a todos os paraibanos que compõem o nosso estado, esses 200 e tantos municípios que fazem hoje a Paraíba. Esperamos uma noite feliz, uma noite de paz e uma noite em que Deus esteja presente em cada lar dessa cidade. Desejo a todos os cidadãos e cidadãs da cidade de João Pessoa, né, que a gente tenha um final de ano repleto de muita alegria, de muita felicidade, muitas realizações, né, que o espírito natalino ele possa contaminar, contagiar toda a população e de forma muito plena a gente consiga, né, projetar os nossos planos para 2010 de forma muito transparente, de forma ousada, que eu acho que a ousadia é uma qualidade fundamental do ser humano, e que aqui da Câmara Municipal a gente possa também continuar contribuindo com o nosso mandato, né, no rumo das transformações que a gente espera, contribuindo com os projetos de lei, com os requerimentos, né, agradecendo toda a equipe da assessoria, também a equipe da Câmara Municipal, que eu acho que trabalha de forma constante para que os vereadores e as vereadoras elas possam ter essa condição de chegar na tribuna, de expor o seu ponto de vista, de fazer o seu pronunciamento, de apresentar o seu projeto e, de certa forma, a população, eu acho que tem acompanhado de forma permanente esse trabalho aqui da Câmara Municipal e, nesse momento de balanço, a gente se sente honrado em fazer parte desse processo. Nosso mandato se sente também contemplado com todas as ações que foram colocadas através desta tribuna e que, com certeza, a gente possa continuar trilhando esse caminho para o ano de 2010. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Nossos passos pelo chão vão ficar. Eu gostaria de dizer a todo o pessoal de João Pessoa que foi um ano difícil para quem está chegando pela primeira vez no Parlamento, mas desejando para o pessoense, assim creio eu, agora mesmo saí do meu discurso, que para o ano, que seja um ano da política, mas que seja um ano de uma política leal e que João Pessoa, principalmente o Estado da Paraíba, possa desenvolver em 2010. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Gostaria de agradecer a toda a população de João Pessoa, a meus pares aqui na Câmara Municipal, aos funcionários, à TV Câmara, pela colaboração que tem dado ao vereador Mangueira no seu mandato e dizer que foram mais de 600 requerimentos aprovados para o bem-estar e o desenvolvimento da cidade de João Pessoa. 56 emendas na LDO e espero que Deus continue me dando humildade e me dando perseverança para continuar com esse trabalho. E dizer às pessoas que eu desejo a todos um feliz Natal e que o nosso Criador
faça com que todos tenham mais paz, harmonia e solidariedade. São os votos do vereador Mangueira. Eu gostaria primeiro de começar a fazer um balanço sobre o meu 2009. Foi um 2009 maravilhoso, um 2009 onde teve vários projetos aprovados, como primeiros socorros, como a baixa da Energisa, não só para a minha cidade natal, João Pessoa, que eu tanto amo, que eu tanto respeito as pessoas, como extensivo também essa baixa de 15% para toda João Pessoa, como agora o projeto da dislexia que foi aprovado, das bariátricas que foi aprovado, para uso indevido dos computadores, vários requerimentos de ruas. Então eu estou muito feliz, é um balanço que eu faço de muita felicidade e projetos que beneficiem João Pessoa. E agora a minha mensagem de Natal é que Jesus abençoe a todos, Jesus dê muita saúde, muita paz, muita luz. Jesus abençoe, eu desejo um Feliz Natal aos funcionários dessa casa maravilhosa que me acolheram tão bem, aos jornalistas, aos meus pares, a todos os pessoenses, e que esse espírito natalino, esse espírito maravilhoso que brota no coração de cada um, porque Natal não é compra e venda de presentes, Natal é o nascimento de Cristo, é o nascimento do Rei, que mesmo sendo Rei, nasceu numa manjedoura, numa simples manjedoura. Então que esse espírito natalino, esse espírito de humildade que Jesus deixou aqui na terra, se estenda por todo ano, não seja só nessa época de Natal, e sim por todo ano. Um Feliz Natal a todos os pessoenses e um próspero ano novo, com saúde, com paz e com luz. Somos que vamos ter, todo dia nasce novo em cada amanhecer. Este ano. Eu quero primeiramente desejar a todos os pessoenses que tenham um ano de 2010 repleto de felicidade, que a nossa cidade possa contribuir principalmente para o bem-estar da nossa população e que o nosso prefeito e que a nossa Câmara, representada principalmente pelo nosso presidente Duval Ferreira, possa fazer muito mais pelos nossos cidadãos e que a cidade, principalmente os pessoenses, se sintam orgulhosos de ser pessoense e paraibano. Quero paz no meu coração. Quem quiser ter um amigo. Eu desejar a todos, quer dizer, primeiramente fazer uma avaliação do desempenho da Câmara este ano. A Câmara hoje, esse ano, foi muito bem, porque durante todo esse período só teve duas sessões declaratórias. Isso aí é muito importante, quer dizer, apesar de muitos calouros que entraram nesse mandato agora de vereador, mas foi um desempenho positivo. E aproveitar o ensejo para desejar a todo o povo de João Pessoa um Feliz Natal e um Ano Novo cheio de felicidade. E isso incluindo todos os bairros, inclusive o Padre Zé, 13 de Maio, Mandacaru, Roge, que é o bairro de maior desempenho do vereador João dos Santos. Então, Feliz Natal e um 2010 com muitas realizações. O tempo passa. Desejar à população de João Pessoa um Feliz Natal, um próximo ano novo cheio de paz, harmonia, né, felicidades, que as realizações, os desejos de toda a população possam ser realizados no seu dia a dia. Isso é muito importante para que todos, né, tenhamos aí um Natal cheio de paz, cheio de felicidade e de realizações. Mas no mais dizer, né, da nossa alegria, do nosso mandato no decorrer desse ano, nós procuramos fazer o que a população nos solicitou. Foram vários os projetos, foram vários os requerimentos que nós apresentamos no decorrer deste ano de 2009. Isso é muito importante porque valorizou a população, valorizou o trabalhador em educação, valorizou o servidor público municipal, estadual e federal. Foram várias as discussões emanadas aí do nosso mandato. A preocupação, como eu disse, primeiramente com o servidor, buscando aí melhores condições de trabalho, buscando aí melhores condições salariais, buscando principalmente, né, um desejo antigo do servidor, que é exatamente o plano de carga, carreira e salário. Esse é um objetivo do nosso mandato. Parabéns e, mais uma vez, um
Feliz Natal, cheio de paz, harmonia, tá certo? E que todos possam, né, se confraternizar, porque isso é muito importante para que a gente possa ter um ano novo mais tranquilo e que essas realizações possam ser todas atendidas. Eu desejo, com muita fé, tá certo, no grande Deus, que tudo isso será realizado. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter, como todo dia nasce, novo em cada amanhecer. Este ano de 2009 foi um ano de muito avanço nas políticas públicas do nosso município, aqui de João Pessoa, e nós queremos desejar a todos os pessoenses que este Natal seja de muita alegria, de muita felicidade, muita harmonia familiar, que as pessoas que estavam divididas consigam se unir novamente, as pessoas que estavam em atritos, em desamor, consigam realmente se reencontrar. E, principalmente, nós queremos que o Senhor Jesus, ele se faça presente no coração de cada um. Eu desejo a todos os pessoenses um Feliz Natal, desejo um Feliz Ano Novo para todos e com sua família, e muita prosperidade e muita saúde. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter, por todo dia. Gente, esse ano foi um ano de muitos desafios, porém muitas vitórias, né? Trabalhamos muito em cima da educação, demos visibilidade para a questão da importância da educação integral nos dois expedientes para nossas crianças, para livrarem elas das ruas e da violência, né? A questão toda contra a pedofilia, contra a pornografia. Fizemos um mandato em defesa da vida e da família. Ano que vem estamos aí com esperança e muita fé em Deus, que vai ser melhor ainda, para a glória de Deus, né? E eu quero deixar aqui um abraço, um Feliz Natal, um próspero ano novo para todas as pessoas que nos ouvem nesse momento, principalmente também para as pessoas com deficiência, né? E aqui eu deixo um feliz ano novo para todos os surdos, para todas as pessoas com deficiência. Que Deus abençoe vocês. E ano que vem estaremos aí nessa luta firme e forte. Mais um Natal, e nós que fazemos a Câmara Municipal de João Pessoa, com muito orgulho, a atual legislatura, só temos que agradecer a todo o povo pessoense a generosidade de todos para conosco. E dizer que a Câmara cumpriu, graças às bênçãos de Deus, o seu papel. Eu gostaria de poder chegar a cada resíduo natal refleta de muita paz e muita saúde. E eu tenho certeza que mesmo aqueles que porventura estejam nesse momento nos ouvindo, estejam sofrendo, achando que por não ter um presente para dar, que por não ter um recursos para poder comprar alguma coisa, lembre-se que o mais importante é ter a presença de Deus em sua casa e ter as suas bênçãos, para que a sua família tenha saúde, tenha paz e tenha tranquilidade. E que use aquilo que eu considero de fundamental importância, a instituição família, porque um ser humano que consegue ter uma família já é um abençoado por Deus. E é com essa família, com a força dessa família, que eu tenho certeza que ele vai conseguir suplantar todos os obstáculos. Uma grande noite de Natal para todas as famílias da cidade de João Pessoa. E por que não a todos os paraibanos que compõem o nosso estado, esses 200 e tantos municípios que fazem hoje a Paraíba.
Esperamos uma noite feliz, uma noite de paz e uma noite em que Deus esteja presente em cada lar dessa cidade. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Nossos passos pelo chão vão ficar. Eu gostaria, nessa oportunidade, de desejar a todos os pessoenses, a todos que fazem e que moram na cidade de João Pessoa, um feliz 2010, cheio de paz, de amor, de muita união, e que Deus possa entrar em todos os lares com Maria e que possa abençoar todas as famílias pessoenses. Com relação à Câmara Municipal, foi um ano muito produtivo, onde a Câmara toda trabalhou e trabalhou de forma efetiva, a mesa diretora, parabenizar toda a mesa que trabalhou e sempre procurou trazer para a Câmara Municipal, para os debates, não é? Algo de muita importância. E todos os vereadores participaram, apresentando projetos, requerimentos e sempre visitando as comunidades, os bairros, de forma efetiva. Então, a Câmara está de parabéns e toda a mesa diretora da Câmara por ter passado o ano de 2009 produzindo para a cidade de João Pessoa. Todo dia nasce novo em cada amanhecer, marcas do que se foi. Eu queria aproveitar esse final de ano para fazer um rápido balanço do meu mandato no ano de 2009. Quantitativamente, eu posso dizer que eu fui um dos bem-sucedidos vereadores aqui nesse mandato. Me esforcei bastante, apresentei mais de 70 projetos de leis, mais de 3 mil requerimentos, mais de 200 emendas ao orçamento. Tudo isso, esforço do meu trabalho, da minha luta e da minha interação com a sociedade pessoense. Então, eu queria dedicar todo esse esforço, o meu trabalho do ano todo, a você, que me apoiou, que compartilhou, que sugeriu, que criticou. E esse esforço todo eu ofereço a você. Queria agradecer a Deus por ter me dado saúde, coragem de lutar. E queria aproveitar esse instante para desejar a você um Feliz Natal, cheio de paz, prosperidade, saúde e muita saúde, para que o ano que entra nós possamos estar de novo no batente, lutando para fazer política com P maiúsculo, para fazer política no sentido que eu entendo, que é a arte de fazer o bem comum. Muito obrigado a todos, um grande abraço, um feliz ano novo. Tivemos um ano muito bom, esse ano 2009, onde a Câmara foi bastante produtiva, muitos projetos. Começamos o ano com audiência pública. Eu levei a Câmara até, o vereador Corujim levou a Câmara até Mangabeira para que possamos discutir lá onde discutimos o trânsito do nosso bairro. O trânsito hoje que é caótico e a gente vai discutir porque o prefeito já tem um projeto para aquele bairro de mão única e a gente quis ouvir a população e levamos a Câmara até Mangabeira. Também levamos a Câmara para discutir as escrituras das casas, para cobrar a escritura das casas, a CEAP, que foi pago há 15 anos, pagaram, já foram pagas as casas e até hoje não tem essas escrituras. Nós levamos lá para Mangabeira cobrar as escrituras das casas. Também, outra audiência pública nossa foi em relação à deficiência da entrega de correspondência. Nós temos a central de distribuidora lá e muitos moradores vão até a central distribuidora pegar sua correspondência, porque não chega até sua casa. Isso aí também nós levamos até Mangabeira para discutir. E outros projetos que nós temos apresentado durante essa sessão legislativa do ano 2009, um dos projetos é de regulamentação de ciclovia. Eu apresentei emendas o ano passado, onde eu passei aqui alguns meses, para ciclovia, e está sendo construída ciclovia na Ilha do Souto Maior, e toda João Pessoa a gente está vendo que está sendo construída muita ciclovia, e nós apresentamos um projeto para regulamentar a ciclovia, para que o ciclista tenha segurança na sua faixa, que não seja invadida pelos carros, nem o ciclista invada a faixa dos carros. Isso aí é toda a nossa preocupação, entre outros projetos que a gente está apresentando, também preocupado com a poluição visual. Nós apresentamos projetos para que padronizasse as placas, essas placas que poluem a nossa cidade, a gente tenha medidas corretas para faixa e placas,
para nossa cidade, para que não seja tanto poluído, que a gente vê os bairros e a cidade sendo poluída. Natal. Natal é um momento bom, de confraternização, que esse Natal sirva de exemplo para que a gente tenha um ano melhor, esse ano de 2010, de muita paz, felicidade, principalmente nessa casa que a gente vai enfrentar muitas decisões. E que 2010 seja muitas conquistas, como nós tivemos esse ano, seja de mais conquista esse 2010. É o que eu desejo para toda João Pessoa. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Foi um ano de aprendizado, um ano que nós pudemos legislar em favor do povo pessoense. Apresentamos diversos projetos de lei que beneficiaram a população de João Pessoa. A exemplo das crianças e dos adolescentes, conseguimos implantar nas escolas municipais o badminton, que é um esporte olímpico, que vai ter o centro norte-nordeste aqui na Paraíba, possivelmente, a Paraíba está lutando para isso. Conseguimos também sancionar, o prefeito Ricardo Coutinho sancionou um projeto na nossa autoria, o escotismo nas escolas municipais, que serve de complemento educacional. O movimento escoteiro é um movimento sadio, um movimento educacional, que em vez das crianças estarem nas ruas, elas estarão nas escolas praticando esse movimento sadio, que é o movimento do escotismo. E tantos outros incentivamos o esporte para que nossas crianças curem atividades saudáveis, que venham a ocupar suas mesas, para que elas não fiquem nas ruas, como já falei, fazendo coisas que não devem. Também apresentamos cerca de 60 emendas à LDO no meio do ano, agora cerca de 100 emendas à LOA, certo? Apresentando diversos requerimentos para benefício da população de João Pessoa, na área de infraestrutura, na área de iluminação pública, calçamentos de ruas e diversas outras atividades. E quero desejar um Feliz Natal, um próspero ano novo, repleto de qualidade de vida, e continuarei aqui lutando para que a cada ano seja melhor que o outro, cada ano o vereador Felipe Leitão possa contribuir para melhorar a qualidade de vida do povo pessoense. Do que se foi, sonhos que vamos ter, como todo dia nasce novo em cada amanhecer. O que eu desejo para todos aqueles que realmente moram em João Pessoa, que se estendendo até toda a Paraíba, eu desejo um Feliz Natal cheio de muita saúde, muita paz e muita prosperidade. E que principalmente Deus esteja em primeiro lugar na casa de vocês, na vida de vocês. Esse é o desejo do presidente Duval Ferreira, da Câmara Municipal de João Pessoa, como também de todos os vereadores. Um Feliz Natal cheio de muita paz e muito amor. Olha, nós temos várias perspectivas para 2010. Primeiro, nós esperamos que realmente seja feita aquilo que não foi feito em 2009. Os projetos que não foram entrados, aqueles que estão sendo criados, aqueles que estão sendo analisados, para que João Pessoa tenha dias melhores. Então, aguardamos para que 2010 seja bem melhor do que 2009, que estamos findando esse 2009.